E não é o que eu esperava. É muito fácil conversar com você. Normalmente seria rápida, como foi com o Roland. Mas é o seu nome na empresa que assassina meus amiguinhos verdes. Eu sinto muito, Ivy. Jamais eu ia querer chatear você. Mas chateou, Bruce. Esconda-se aqui o quanto quiser. Enfie sua cabeça na areia. Você ainda é culpado. Será lento e será doloroso. Mas é o que você merece. Só fico triste por não te ver florescer.